tio, tô tão estressado ultimamente. E eu me estresso porque ele me chama de tio. Desculpa, eu não sabia que você não gostava, é modo de falar, sabe? Foi mal. Então, eu com tanta raiva ultimamente, qualquer coisinha me irrita. É muito estresse. Eu tenho cara de psicólogo agora? Que? Você estava dizendo que se estressa com qualquer coisa. Não é... É que antes eu ia acumulando e isso ia formando um gélido na barriga que eu liberava tudo de uma vez quando eu ficava com ódio, estressado de verdade. Agora eu fico estressado por qualquer coisa. Eu acho que eu já disse isso, é... E você já feriu alguém com isso? Sim, mas faz muito tempo. E você diria que agora, por mais que seja frequente, está mais controlado isso? Sim, mas eu detesto isso, ficar com ódio de coisas tão inúteis. E por que você dá tanta importância para essas coisas? Você diria que é por se sentir sozinho ou ansioso? O quê? Eu não sei. Olha, eu vou estar te passando um novo remédio e está aumentando a dosagem da sua amitriptilina. Vai pra casa, descansa e outro dia a gente conversa melhor, tudo bem?